Oi, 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 Pan Lovers, tudo bem com vocês? Eu sou o Gui Barbosa e me acompanha hoje aqui nessa super dica do rolê da Pan. Bem em frente ao Parque de Ibirapuera, todo mundo sabe que tem esse obelisco bem grandão, né? Mas você sabia que debaixo dele tem um mausoléu com corpos de soldados que lutaram na Guerra Constitucionalista de São Paulo? Pois é, me acompanha que eu vou mostrar pra vocês um pouco desse museu. Logo na entrada, a gente dá de cara com essas cartas de próprio punho de soldados e até com armas que eles lutaram. E depois vem a parte um pouco macabra. Tem os corpos das pessoas ali. E não são poucas pessoas. São muitos soldados que lutaram na guerra de 1932 para defender São Paulo. Esse é um rolê muito indicado para quem gosta de história e quem gosta de arte sacra, porque ali dentro tem também umas igrejinhas que eu vou mostrar já já. E tem essas orações nas paredes também. É tudo em mármore, é a coisa mais linda. E o obelisco do mausoléu, ele é feito para os heróis de 32. O monumento presta homenagem aos estudantes e os soldados mortos durante a Revolução Constitucionalista de 32 aqui em São Paulo. Conhecido também por Obelisco de Ibirapuera, que fica bem ali na frente do parque. O projeto desse obelisco, que conta muita história, foi concebido pelo escultor ítalo-brasileiro Galileu Hugo. E, gente, logo depois desse soldado, você consegue ver o topo do obelisco. Se liga. Dá um pouco de medo, né? Essa imponente obra foi inaugurada no dia 9 de junho de 1955 e tem 72 metros de altura. E, não coincidentemente, tem 1.932 metros quadrados. Sendo considerado o maior monumento da cidade de São Paulo. E aí, seguindo um pouco nesse espaço cheio de história, a gente consegue dar de cara com essas outras obras que contam um pouco da história da Revolução Constitucionalista de São Paulo. Eu indico esse rolê para quem gosta de história da guerra, quem gosta de arte sacra e também quem gosta de arte fúnebre, porque dá um pouquinho de medo. Então, se você gosta de algum desses módulos da arte, vai conhecer. E se não gosta, também tá curioso para saber o que tem debaixo do obelisco do Ibirapuera, assim como eu também estava, vai lá, porque vale muito a visita.